O que é que eu quis deixar a liberdade para o fim, antes das conclusões e da proposta que vos vou fazer, e não falar e pôr a laicidade e a autonomia. Porque, como o professor José Brito disse, a laicidade é um fenómeno francês. Só os franceses percebem. Eu, antes de vir para cá, fui ver se o Collins registava a laicidade. Não, o dicionário inglês mais difundido. Não existe. É impossível traduzir a laicidade para inglês. Quer dizer, eu posso descrever como é que a França funciona. E o sistema tem méritos. Eu não estou a. O sistema tem méritos. Tem inconvenientes, mas tem méritos. Mas é um sistema singularizante. Eu acho preferível a problemática da separação da Igreja do Estado. Quer dizer, também é popular, e a problemática da liberdade religiosa por outro. E aí nós temos duas situações, em termos mundiais, completamente diversas. Temos uma situação na separação da Igreja do Estado, temos uma situação no que se refere à liberdade. Na separação da Igreja do Estado, que é um produto. O primeiro Estado a separar-se da Igreja foi nos Estados Unidos, onde a Constituição não fala sequer da Igreja. Há uma primeira revisão constitucional que trata da liberdade religiosa, mas não se fala da Igreja. No campo da separação, dois terços da população mundial, pelo menos dois terços, vive em regime de separação de Igreja e Estado. Mas quando passamos para o campo da liberdade religiosa, se nós considerarmos que onde não há proselitismo não há liberdade religiosa, apenas um quarto da população vive em regime de liberdade religiosa. Se considerarmos que a proibição do proselitismo, trator, o que nos permite meter a Índia nos países que têm liberdade religiosa, quando é um problema muito complexo, e ia ficar cada vez mais complexo, evidentemente. O facto dos hindus matarem os islâmicos e dos islâmicos retribuírem a fazer, os hindus saltarem à bomba, não causa bom clima. Há neste momento um debate fortíssimo na Índia sobre esta pergunta. Se metermos a Índia, mesmo assim, não chegamos a meter metade da população mundial em regime de liberdade. A maior parte dos senhores, por certo, nós convidamos. Talvez não tenham reparado numa subtileza do professor Sousa Brito, a nossa lei de liberdade religiosa e a nossa Constituição não obrigam quem quiser praticar a religião a reconduzir-se aos seus moldes, aos moldes que a lei de liberdade religiosa existe. Isto é um pressuposto para haver liberdade religiosa. Porque a Itália pôs o problema, há numerosas igrejas, aliás, vindas do século XV, dos começos da pré-reforma no norte da Itália, que recusam a lei da liberdade religiosa, que dizem, nós organizamos de acordo com a Bíblia, não é de acordo com a lei. Aquelas razões que o professor dizia, e que a Bíblia te vai dar grandes complicações. Quer dizer, se eu me exigir que uma igreja seja democrática, que como associação respeite os princípios do Estado de Direito, eu vou proibir as igrejas quase todas. Ou não vou proibir isso, mas como dizia o professor Sousa Brito, vou dar-lhes uma Constituição Civil do Clero. Na Constituição Civil do Clero eram os cidadãos que elegiam o bispo. Estão a ver? A Constituição Civil do Clero depois foi demonizada. Mas a Constituição Civil do Clero põe um problema jurídico complicado. Vou concluir. Se a religião, na maior parte dos casos, é o Zerro, se é a Astarte, se é a religião da tribo, se é o Tótem ou outra coisa, então, não só a religião se vai contrariando o evolucionismo barato. Há uma graça que o ideal é de que não resiste a passar, que é agora Marx is dead, God is dead, and I'm not feeling well either. Marx morreu, Deus morreu, e eu também não estou a sentir bem. Há um dado tipo de evolucionismo que tem ou não em origens cristãs, é um simbolismo muito falso. A religião vai
a região tipo executor vai aumentar. E vai aumentar no sentido agressivo, porque, como não há crescimento económico, a única maneira de eu enriquecer é tirar a fatia do bolo do Dr. Guilherme, que ele tem, mais ou menos aí. A senhora está lá ao fundo, gosta muito de tirar a fatia do bolo. Mas, já quer dizer, o Dr. Guilherme, pá, o bolo não cresce. Talvez até de nenhuma. Não estou a dizer que vai de nenhuma, eu não estou a fazer um, não estou a fazer um raciocínio catastrofista da crise. Mas se os senhores virem, quer quando pensam o vosso orçamento privado, quer quando ouvem os dirigentes políticos a falar, estão sempre na base, isto vai põe-na mais, porque não comem. Talvez não sabe. Foi assim durante um certo tempo, pode deixar de ser. Numa sociedade estacionária, a violência aumenta, quando as expectativas são altas. Vai haver uma fase de transição antes das pessoas, dos grupos sociais, baixarem as expectativas. Portanto, as religiões vão aumentar, porque é a religião que se regula, que dá identidade e que, portanto, faz os conflitos. O nível de conflitualidade religiosa na Índia é hoje incomparavelmente superior ao que era há 15 anos. Sem comparação. Todos os pontos de vista. Sendo assim, sendo esta a conclusão, eu faço-vos uma proposta. O que é que eu vos proponho? Que se dediquem a saber o que é que está a fazer. Nas próximas eleições, digam aos partidos políticos, perguntem aos partidos políticos, que querem aplicar esta lei ou não? Porque ela não é aplicada. Nas forças armadas não é aplicada. Nos hospitais, não sei como é que está, mas ela é atrapalhada. Nas prisões. Evidentemente, nós não podemos aplicar o esquema em coisa igual da Igreja Católica, que tem 50 capelães. Porque há procura. Há mais católicos do que islâmicos, ou judeus. Mas temos que fazer qualquer coisa, acho eu. E depois, em termos internacionais também. Se nós não fizermos isso, eu acho que o backlash, o risco do regresso de perseguições religiosas é gigantesco. Hoje de manhã eu acho que é gigantesco porque eu não tenho a ilusão otimista de que a humanidade todos os dias estava mais iluminada e, portanto, menos atraente a estas coisas religiosas. Quando nós temos a visão otimista de que o futuro é sempre melhor e quando pensamos só na pureza das religiões abrâmicas, dormimos descansados. Amanhã vai ser melhor do que ontem.